Oi, meu nobre. Toma! Mas que porra é essa? Ô, seu filho da puta! Larga, filha da puta! Fudeu, filho da puta, quando me pegar! Moreno tá ignorado. Peguei. Tá fugindo, meu parceiro. Ativa a bomba! Bloqueado! Burro! Nossa, também não, vai, vamos sair, vai tomar no teu cu! A carinha dele. Macaco! Bola direita do meu saco, azulzona. Tô tranquilo, porra. Eita porra! Opa! Nossa! Não! Pega no meu pau. Tá, porra! Pra apanhar e ficar calado. Vai tomar no seu cu! Cagaste. Tá bom, eu não vou aguentar mais. Meu pau na sua mão! Você não tem ódio suficiente. E quem disse que isso é problema meu? Tá com medo de quê? I go to the down cool. Negão em primeiro lugar. E aí? Ladrão. Caralho, cuzão. Bola direita, sem pelos, raspadinho. Caramba. Por que está me olhando, idiota? Você é fraco demais. Como é, amigo? E aí? Nossa. Pinto. Eu sou o melhor. Quero é sexo. Facilmente eu chuparia seu pau. Ladrão. Juntando a minha bola esquerda com a minha bola direita, me tornei, enfim, monobola. Peguei sem querer. E o Pix. Pegar no seu pau. Cabe escroto. Paulinho bacana.